Bernardo fazendo um bolo de cenoura. Olha só. Oi. Depois eu posso lamber a colher? Pode, meu amor. Mas vamos mexer bonito. É, tá mexendo bem o seu bolo, né? Ele vai comer um bolo de cenoura. Mas ele é mais diferente. É? Por que que ele é diferente? É porque ele é laranja. Ah, porque ele é laranja, a cor dele? Mas ele é amarelinho que nem a cenoura, sabia? Cenoura é amarelinha? É. E olha que legal, ele tem pedacinho de chocolate junto, né? Isso vai ser uma? Torta. Delícia, não vai? Sim.